Panorama Apoio Cultural Banrisul, o Grande Banco do Sul e Celulose Rio Grandense. Olá, boa noite. 9 décadas e uma herança eterna. O Panorama de hoje presta homenagem aos 90 anos de um personagem que ajudou a escrever a história da cultura do nosso estado. Vamos falar sobre o legado de Paixão Côrtes, um dos criadores do movimento tradicionalista gaúcho. Como foi o resgate da dança e da indumentária que deram origem aos CTGs. O modelo da imagem clássica do laçador que imortalizou a figura do homem rural do Rio Grande do Sul. Veja também a repercussão entre os políticos sobre a condenação do ex-presidente Lula. A primeira reportagem de uma série especial sobre a Biblioteca Pública do Estado. E ainda, o papel da gaita na construção da nossa música regional. As 9 décadas de uma vida não dão a dimensão de sua importância para o nosso estado. Ao completar 90 anos, o folclorista Paixão Côrtes é uma referência para o movimento tradicionalista gaúcho. Aos 20 anos de idade, ao lado de companheiros como Barbosa Lessa, ele renovou a cultura que envolve milhões de pessoas no Rio Grande do Sul e fora do estado. Nessa reportagem especial de Angélica Coronel, você vai conhecer um pouco da história desse personagem que forjou no próprio corpo a imagem do homem rural. Eu nasci em Santana do Livramento e existe uma expressão regional gaúchesca que se diz para fora, cria, é com carinho, com atenção maior. Pois há 90 anos nascia essa cria, sem saber que teria uma das maiores missões pelos nossos pagos. Foi só quando veio para Porto Alegre que o guri do campo começou a perceber que a vida que tanto o identificava era motivo de vergonha na capital. Não existia quase música, nenhuma dança, e eu achei no educandário a necessidade de tomar uma maior consciência das raízes minhas para divulgá-la, fixá-la e entregar à nova geração. O filho Carlos também conta parte dessa história. E o primeiro momento, como estudantes, foi o Departamento de Tradições Gaúchas do Colégio Júlio de Castilhos, onde eles fizeram um desfile a cavalo, né? É historicamente um desfile a cavalo com 8 participantes, acompanhando os despojos do canabarro que estava vindo de Livramento para Porto Alegre. Pegaram a chama crioula junto como uma centelha da pátria e levaram para o Colégio Júlio de Castilho. Foi uma ideia de não separação, mas ao contrário, de união. Meses depois, o grupo fundava o primeiro dos mais de 4 mil CTGs que hoje existem pelo mundo. Em 1955, os passos e ritmos foram sistematizados em um manual, que ajudaria a difundir a nossa tradição. Eles têm fim de idade, que eles não escreveram, são jovens escrevendo o manual, mas a intenção deles é de ensino. Começava ali o trabalho de uma vida inteira. Nas andanças pelo interior, Paixão Côrtes pesquisava sobre as danças e as músicas tradicionais. Você quer tocar, então? Tá tudo bem. Este vídeo mostra Paixão em Osório, aprendendo os passos da dança chorosa. O gaúcho não tinha esse registro, tinha perdido, né, por uma série de razões históricas. O gaúcho não podia mais ser o gaúcho completo. E ele tinha isso de infância, ele era isso. Então ele disse, não, mas eu acho isso importante. Primeiro, eu acho que por ele mesmo. Depois ele percebeu que não era só por ele. Outros se identificaram com aquilo e a partir daí... Ele tem essa percepção, né, de que isso era uma coisa muito maior. Em viagens pelo exterior, a cultura gauchesca se difundiu pela Europa. E quando nós fomos, através de um convite da jornalista Dominique Martin, para a França e ficamos 5 meses lá e levamos as roupas tradicionais do gaúcho rio-grandense. Eles pensavam que nós éramos argentinos e uruguaios. Então, foi a primeira vez que subiu os palcos principais de Edith Piaf na Universidade de Versalhes, né? Paixão ainda apresentava programas de rádio que popularizavam as canções gaúchas. Em 1956, Inezita Barroso, uma das grandes cantoras do país, gravou em 33 polegadas várias dessas músicas. Ai, bota aqui, ai, bota ali o teu pezinho. O teu pezinho bem juntinho com o meu. O pai, ele é mais conhecido pelo processo das danças, mas ele é um cara que pesquisou a culinária, pesquisou a religiosidade. Ele tem um trabalho, que é o folclore gaúcho, festas, bailes, música e religiosidade rural, onde ele mostra todas as manifestações rurais ligado à religiosidade, danças religiosas, baile do masquê. São muitos os manuscritos, as fotos e vídeos acumulados nessas pesquisas. Tudo está sendo digitalizado e catalogado pelo filho, enquanto cuida da saúde do pai. Teve um período de hospitalização que demandou muita atenção dele, de um desgaste físico, mas ele está se recuperando. Paixão Côrtes decidiu sair da vida pública para organizar essas memórias. Já sabe que seu legado, conquistado com muito trabalho, será eterno. Não só pelo bronze da estátua do Laçador, símbolo de Porto Alegre, para quem ele serviu de modelo, mas pela obra que sintetiza o espírito do Rio Grande do Sul. Nem sempre as pessoas compreendiam o trabalho dele, né? Eu me lembro muito bem quando ele conseguiu realizar uma coisa e dessa compreensão, esse reconhecimento público do trabalho, e ele disse assim, puxa vida, há 50 anos eu esperava que isso acontecesse. O escritor russo Leon Tolstói disse, canta a tua aldeia e serás universal. Os pioneiros do tradicionalismo mostraram por que a nossa aldeia é tão única no mundo. O fogo deixou, o candeeiro deixou de ser de galpão para ser universal. E para celebrar com a gente os 90 anos do folclorista Paixão Côrtes, nós estamos recebendo aqui no estúdio o historiador Cláudio Knierim e o músico Beto Caetano. Boa noite, sejam bem-vindos ao Panorama. Boa noite. Lembrando que você de casa, se quiser participar com a gente, basta mandar a sua mensagem pelas nossas redes sociais. Bom, Knierim, como historiador, tu ousaria de mencionar a importância do Paixão Côrtes para a história do Rio Grande do Sul? É um desafio, é um desafio. Paixão, né, fez essa grande obra que a gente não pode limitar apenas ao tradicionalismo. Sim. Tem que ter esse cuidado. O Paixão é muito maior do que essa obra. Se condicionarmos o Paixão apenas ao gauchismo, nós estamos limitando, né, a vida desse grande homem. Já estamos cometendo uma injustiça. É uma injustiça, porque ele fez cinema, foi ator, fez teatro, ele circulou com uma companhia de dança a nível internacional e internacionalmente circulou com esse grupo de dança. Ele era um servidor público do Estado e aproveitava, né, na Secretaria de Agricultura, nas suas incursões para o interior, e ele fez aqueles trabalhos sobre culinária, os usos, os costumes, a religiosidade do povo gaúcho, que está para além do tradicionalismo neste livro, né? O folclore gaúcho, festas, bailes, música e religiosidade rural, né? O Paixão, né, participou de cinema, né? Foi artista de cinema, interpretando um personagem da obra do Érico Veríssimo. Ele foi escritor. Conta um pouquinho sobre a parceria dele com o Barbosa Lessa. Então, lá no começo, antes dele ser isso tudo. Eles eram dois grandes amigos, foram amigos no Júlio de Castilhos, na escola Júlio de Castilhos, iniciaram todo esse movimento. Ele falou na reportagem que não existia muita música regional gaúcha. Eu ouvi o Barbosa Lessa numa entrevista dizia assim, ó, não existia música regional gaúcha. Era Prenda Minha, era Boi Barroso, Felicidade, e nós tivemos que fazer música para poder dançar. Sim. Então, eles Começou, então, de maneira despretensiosa. Ele não tinha ideia, porque ele era, né, uma pessoa, assim, um idealista. Mas ele não tinha ideia que o que ele estava fazendo ali ia se tornar algo tão grande, né? Que esse movimento, né, da identidade, né, do gaúcho, que não, repito mais uma vez, que não é apenas o movimento tradicionalista gaúcho. Uhum. Né? Ele fez um resgate, né, do folclore do Rio Grande do Sul. Muitas coisas que estavam, né, esquecidas no folclore do Rio Grande do Sul foram trazidas, né, nessas incursões pelo interior. Ele repetiu mais ou menos o que o Mário de Andrade fez nas viagens ao oeste, ao nordeste, né? O Mário de Andrade, que foi servidor do Brasil, do Ministério da Cultura, e ele fez aqui, né, nas suas incursões, e trouxe. Ele foi, vamos dizer, o Mário de Andrade do Rio Grande do Sul. Beto, tu como músico, né, como gaiteiro, como é que tu vê a importância do Paixão Côrtes? Bem, a música deve, quase na sua totalidade, ao Paixão Côrtes. A música, estou me referindo à música gaúcha, a música do Rio Grande do Sul. Porque eu, lá pelos anos 70, quando eu tinha conjunto de baile em Santiago, o nosso forte do baile era tocar as músicas de dança de CTG, que era Prenda Minha, O Pezinho. Isso a gente tocava nos CTGs, nos salões de baile, como se fosse a música moderna da época. E nós não sabia que era todo aquele movimento musical vinculado ao Paixão Côrtes. Uhum. Depois de muito tempo que a gente veio descobrir que o próprio Jacaré, que a gente tocava nos bailes, como um trechinho. E todo mundo dançava. Todo mundo conhecia. E não se sabia a origem, de onde que veio aquela música. Uhum. E assim era todos os músicos da época, porque existia poucos conjuntos. Mas todo mundo vinha ali do CTG. Eu, por exemplo, tocava em conjunto de folclore do CTG Cochila de Ronda de Santiago, tocava toda a dança gaúcha e não sabia que era Paixão Côrtes que estava ali. Bom, então, a gente vai te ouvir hoje ao longo do Panorama. Então, a importância do Paixão Côrtes na música tradicionalista. A gente vai continuar te ouvindo hoje durante aqui o Panorama, né? Mas, Knierim, qual era o momento que o Rio Grande do Sul vivia ali quando aqueles jovens começaram a juntar todo esse conhecimento aí? Getúlio Vargas estava no poder, era presidente do Brasil, nós tínhamos um presidente gaúcho. Uhum. O Getúlio Vargas enfrentava um grande desafio, né, na sua gestão, na presidência do país, que era transformar o Brasil, que era Estados Unidos do Brasil, uma colcha de retalho, ter um país que tivesse uma unidade nacional, uma identidade nacional. E para fazer isso, ele foi obrigado, o Getúlio Vargas, a meio que reprimir, né, as culturas regionais do Brasil. Sim. Tá? Havia muitos coronéis, muitos bandantes, enfim, e isso era muito forte no Brasil, e é hoje também. E ele teve que reprimir para construir essa identidade nacional. É nesse momento que está surgindo esse movimento do gauchismo no Rio Grande do Sul. Então, eles, quando iniciam um movimento, eles tiveram dificuldade de encontrar uma bombacha, dificuldade de encontrar a bandeira do Rio Grande do Sul, porque o Getúlio Vargas, num ato simbólico, no dia 19 de agosto, ele queima todas as bandeiras regionais, uma pira da pátria, no dia 19 de novembro, dia da bandeira, e hasteia a bandeira nacional, e tem uma série de ritos de culto à nacionalidade. Nós não éramos brasileiros que vibrávamos, né, com a seleção brasileira, com a Copa, com as Olimpíadas, como nós somos hoje. Esse sentimento de brasilidade foi construído a partir dali. Então, o regionalismo estava abafado e eles vieram com isso aí. Esse era o momento que o Brasil vivia. Peço que vocês, então, continuem aqui com a gente, né, para o próximo bloco, que é quando a gente vai aí ver a importância das andanças de Paixão Côrtes para o movimento tradicionalista gaúcho. E militantes do Partido dos Trabalhadores fizeram há pouco um ato em defesa do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, que hoje foi condenado a 9 anos e meio de prisão em regime fechado pelo juiz Sérgio Moro. A manifestação juntou algumas dezenas de militantes e simpatizantes de Lula na frente do diretório municipal do PT de Porto Alegre. Nos discursos e nos cartazes, muitas mensagens de apoio ao ex-presidente do país, além de críticas ao juiz federal Sérgio Moro, responsável pela Operação Lava Jato na primeira instância. Apesar da condenação, Lula vai permanecer em liberdade até o julgamento do recurso. E a condenação de Lula gerou diferentes reações no Estado. No meio político, o Partido dos Trabalhadores, legenda do ex-presidente, condenou a decisão do juiz federal Sérgio Moro. Já para o PMDB, a sentença do magistrado demonstra que ninguém está acima da lei. Esta condenação em primeiro grau é uma demonstração clara que o novo Brasil que está nascendo, a lei vale para todos. Agora, nós temos um sistema de duplo grau de jurisdição no Brasil. Uma sentença de primeiro grau, ela pode ser confirmada ou não, aqui no Tribunal da 4ª Região. Então, o Lula ainda não está condenado definitivamente. Eu acho que é muito cedo para tu falar em eleição estadual e federal. Eu não sei quem vai estar solto para concorrer. Tá? Então, quer dizer o seguinte, muito cedo do impacto desse processo, até porque... É isso que tu disseste, se o Lula não tiver condenação em segunda instância ainda transitada em julgado, ele está apto para concorrer à presidência da República. Eu acho que nós temos que fazer uma autocrítica, uma revisão de olhar o positivo e o negativo, porque muito que está hoje presente no Brasil também tem a responsabilidade do PMDB, porque ele participou nos últimos 30 anos de todos os governos, inclusive do governo do PT. A decisão não nos surpreende, já era esperada, né? Evidentemente, trata-se de uma grande injustiça com esse presidente Lula, né? É bom observar, já que aqui no TRF já temos a decisão sobre o Vacari, que acabou inocentando o Vacari, uma vez que as provas que existiam eram baseadas só na fala do delator. Então, nós temos plena convicção que o presidente Lula vai ser absolvido na segunda instância. As pesquisas dizem, e a gente observa isso na rua, que o Lula, apesar de todos os ataques que vem sofrendo no último período, ele é favorito nas eleições. Tá? Eu acho que esta decisão, que é baseada, eu não diria nem em convicções, né? Porque todas as provas juntadas no processo, que ele não é proprietário do Triplex. Inclusive, a OAS deu o Triplex como garantia de uma outra dívida em relação à Caixa Econômica Federal, que ele nunca usou aquele Triplex, né? Só vão reforçar, do meu ponto de vista, a injustiça em relação a esta decisão, em relação ao Lula, e eu não tenho a menor dúvida que vai aumentar a solidariedade, e tenho certeza que o Lula deverá crescer ainda mais nas pesquisas no próximo período. A condenação do ex-presidente Lula é o tema do Debate TVE de hoje, que vai ao ar daqui a pouco, às 8h15, logo após o Panorama. E a ex-presidente Dilma Rousseff considerou a decisão do juiz Sérgio Moro uma flagrante injustiça e um absurdo jurídico que envergonham o Brasil. Afirmou ainda que Lula é inocente e que essa condenação fere profundamente a democracia. Dilma também criticou a aprovação da reforma trabalhista pelo Senado. Hoje, ela participou de uma audiência pública na Assembleia Legislativa aqui na capital sobre o programa Mais Médicos. O encontro foi promovido pela Comissão de Saúde da Assembleia. Segundo Dilma, 11 mil profissionais cubanos vieram ao país desde a implantação do programa em 2013, o que permitiu o atendimento de 63 milhões de pessoas por ano. Na ocasião, a ex-presidente também lamentou a aprovação da reforma trabalhista pelo Senado. Foram 74 anos de conquistas para, numa noite, destruírem a proteção do trabalhador. Não há, no mundo, nenhum estudo sério que comprove que há uma relação entre redução e precarização de trabalho e aumento das condições para, ou aliás, melhoria das condições para o desenvolvimento. Nem aumento de produtividade, nem, não há nenhuma evidência nesse sentido. Pelo contrário, diminui a demanda, torna extremamente precária a força de trabalho. E hoje eu estou assim de luto pelo Brasil. A Polícia Federal desarticulou hoje um grupo criminoso que fraudava benefícios do INSS. Veja essa e outras notícias no resumo desta quarta-feira. A As investigações da Polícia Federal revelaram que um grupo de ciganos usava documentos falsos para conseguir benefícios do INSS. Por isso, foram cumpridos hoje 10 mandados de busca e apreensão em Erechim, no norte do estado, e em outras 4 cidades de Santa Catarina e do Paraná. A operação foi batizada de Nômade porque, para agir em diferentes agências do INSS sem levantar suspeitas, os investigados trocavam de endereço com frequência. A estimativa é de que o grupo tenha causado um prejuízo de aproximadamente R$ 200 mil aos cofres públicos. Um protesto bloqueou hoje uma das pistas da BR-116 na altura de Sapucaia do Sul. A manifestação começou por volta do meio-dia, depois que a Justiça cumpriu uma ação de reintegração de posse em um terreno do Horto Florestal, que pertence ao governo do estado. Pelo menos 6 famílias foram removidas. Alguns moradores afirmam que moram no local há quase 20 anos. No final da tarde, a rodovia voltou a ser bloqueada. Cerca de 8.000 gaúchos podem ter direito a receber quantias referentes a requisições de pequeno valor, as RPVs, e precatórios expedidos pela Justiça Federal. No total, são mais de R$ 87 milhões depositados em conta judicial há mais de 2 anos. Após publicação de uma lei federal na semana passada, esse dinheiro poderá ser transferido para o Tesouro Nacional. Por isso, a Justiça Federal está convocando quem ingressou com ações no período para que verifique se há valores a receber. A consulta pode ser feita pelo site e é necessário o número do processo, CPF e a Vara Federal de Tramitação. Familiares de autores já falecidos também podem fazer a consulta. Nós estamos esperando a sua mensagem para participar do Panorama de hoje. Anote os contatos das nossas redes sociais que estão aparecendo aí na sua tela e mande a sua pergunta ou comentário aqui pra gente. E ainda hoje, veja como funciona a fábrica de gaiteiros, que ajuda a manter viva a tradição musical do Rio Grande do Sul. E ainda, a primeira reportagem especial da série sobre a Biblioteca Pública do Estado. É daqui a pouco. Música, dança e tradições sempre fizeram parte da vida do gaúcho. Mas foi somente na década de 40 que um grupo capitaneado por Paixão Côrtes organizou o que já era costume para dar forma ao que conhecemos hoje como a nossa mais arraigada cultura gaúcha. São mais de 50 anos de história. Foi em 1966, durante o 12º Congresso Tradicionalista Gaúcho, que houve a decisão de organizar as entidades tradicionalistas em uma associação, o MTG. Mas as origens desse movimento são mais antigas. Em 1947, um grupo de secundaristas do Colégio Júlio de Castilhos, liderados pelo então estudante Paixão Côrtes, criou um departamento de tradições gaúchas. A finalidade era unificar a representação do regionalismo e propor uma revitalização da cultura rio-grandense. No dia 7 de setembro do mesmo ano, Paixão Côrtes, Ciro Dutra Ferreira e Fernando Vieira acenderam pela primeira vez a chama crioula durante os festejos da Semana da Pátria. A fundação do MTG foi uma forma de normatizar a tradição, baseada na figura do campeiro. Hoje são preservadas as convenções que tiveram origem no movimento nos centros de tradições gaúchas. No país existem 8 federações e uma confederação brasileira da tradição gaúcha. Além disso, mais de 20 núcleos no exterior trabalham com a preservação da nossa cultura. camisa branca, lenço colorado, umas botas novas, calça bem riscada. E aqui no estúdio nós continuamos conversando com o historiador Cláudio Knierim e o músico Beto Caetano, que já está aqui com a gente desde o início, celebrando os 90 anos de Paixão Côrtes. Knierim, CTGs, né, pelo mundo todo, acho que os números demonstram a força disso, né, não só aqui no estado, pelo país e fora do país, né? A gente pode dizer, então, que esse movimento também ultrapassou as linhas do Rio Grande do Sul, assim como tu dizia que Paixão Côrtes não se restringe ao tradicionalismo? Apesar de ser uma cultura, a cultura gaúcha ser uma cultura do Pampa, né? O Pampa é uma região, geográfica que abarca o Uruguai e uma parte da Argentina, essa cultura ultrapassou, né, essa região da Pampa. Ela passou Mampituba, Santa Catarina, Paraná, Mato Grosso, junto com aqueles gaúchos que faziam aquela grande incursão, né, ao norte e nordeste do Brasil, plantando soja e construindo, né, esse país, levaram sempre, né, essa ideia e foram construindo CTGs e Centro de Tradições Gaúchas, DTGs. E a minha geração, eu sou um pouco mais novo, é uma geração que se fixou no nativismo. Lá pela década de 80, né, um grupo de músicos, o Beto Caetano fazia parte desse grupo de músicos, jovens músicos, com os festivais de música nativista, deram um outro passo nessa modernização, nesse ajuste da música regional com uma linguagem, né, parecida com a linguagem brasileira, incorporando novos instrumentos, sim, incorporando novos ritmos também. Eu fiz parte dessa geração, do chamado movimento nativista, né? E hoje, além de tradicionalista, muita gente se identifica com o que nós chamamos de gauchismo, né? Inclusive negros que eram proibidos, às vezes, de entrar num CTG, no Centro de Tradição, fundaram as seus centros de tradições gaúchas. É o caso do Clareira da Mata, um CTG de negros, né, de Caçapava do Sul. Aqui nós temos depois os piquetes, movimento dos piquetes, movimento de laçadores, que não necessariamente são filiados a essa federação, essa confederação do movimento tradicionalista gaúcho, mas cultuam o gauchismo. Também espalham a nossa tradição aí, pelo país. Nós temos, inclusive, né, eu gosto de afirmar isso, que além de negros, nós temos 2 ou 3 piquetes de negros aqui na Estância da Harmonia, que é o Mocambos, o Lanceiros Negros, né, e inclusive Floresta Aurora acampa ali também. Inclusive, temos piquete de mulheres, 2 ou 3 piquetes, apenas de mulheres, que defende o feminismo e a afirmação da mulher na sociedade, inclusive com outras orientações sexuais. Também, então tomou conta da sociedade. Beto, tu estava falando para a gente aí sobre os diferentes sons, né? Exatamente. Que o Paixão Côrtes usou. O Paixão, por exemplo, nas suas inúmeras gravações de LPs, na época que eu não sei quando que ele gravou o primeiro, sabe me dizer, Cláudio? É interessante, né? O Paixão, ele, né, as músicas que ele resgatou, enfim, foram gravadas, mostrou a reportagem, pela Inezita Barroso. Sim. Né? Mas ele, propriamente dito, foi gravar seus primeiros discos, seus long plays, lá pelos anos 70, se não me engano. Exatamente. Mas olha só o que o Paixão enxergava na frente, naquela época, que ele usava instrumentos de orquestras, de violinos, rabeca, né, que ele usava muito, saxofone e tantos outros instrumentos de orquestras nas suas músicas regionais, na música folclore, no folclore. Então, por isso nós estávamos conversando aqui, relembrando alguma coisa assim das gravações do Paixão, né, que já era uma coisa moderna. Nos anos 70, ele já enxergava a música folclore como... Hoje a gente toca baile com acordeon, contrabaixo, bateria, guitarra, mas ele já usava os instrumentos de orquestra. E a gente fazendo uma releitura aqui da Cana Verde, por exemplo, né? Que ele gravou com, acho que não sei quantas figuras, né? Não sei quantos músicos tocando. Que aí tem uma partezinha que nós estávamos relembrando que é assim... Esse é o grande... Bom, gente, Beto continua aqui com a gente, né, para tocar ainda mais gaita para a gente no Panorama de hoje. Eu te agradeço, Knierim, pela tua participação aqui, celebrando com a gente os 90 anos de Paixão Côrtes. Prazer, né, celebrar a história, né, e principalmente um personagem, né? Um personagem histórico e mais que um personagem histórico. E que está vivo, né? Que tá bom que a gente pode celebrar em vida. O taxista que me trouxe aqui, né, me disse assim, mas está vivo? As pessoas ficam surpresas. Sim. Ele está vivo, ele existe. E geralmente ele presta homenagens depois, né? É. Que bom que a gente faz isso com ele em vida. Pode fazer isso, né? Com ele em vida. Ok, muito obrigada. Boa noite. Programa de bolsas para ensino superior suspenso na capital. Mais uma morte por gripe A registrada no estado. E eventos promovem indústria têxtil. Confira em mais um resumo do dia. A Prefeitura de Porto Alegre vai acabar com o Unipoa, programa que concede bolsas de estudos em instituições privadas de ensino superior. De acordo com a Secretaria de Educação, a Prefeitura deixa de arrecadar R$ 10 milhões por ano devido ao programa. Para participar, as instituições têm redução do ISSQN. O programa foi criado em 2010 e já concedeu mais de 10 mil bolsas. Atualmente, são 1.022 vigentes e a Secretaria de Educação garante que os atuais bolsistas não deixarão de receber o benefício. Foi confirmada hoje mais uma morte por gripe A no estado. A vítima é uma idosa de 74 anos, moradora de Cachoeirinha, na região metropolitana. Ela não havia sido vacinada contra o vírus, possuía doença cardiovascular e era obesa, fatores considerados de risco. Assim, o Rio Grande do Sul contabiliza 23 óbitos pela doença este ano, número menor que em 2016, quando foram registradas 186 mortes nos primeiros 6 meses do ano. Foi aberta hoje na capital a Quinta-feira Brasileira do Varejo e a primeira RS Moda Varejo e Indústria Conectados, que reúne cerca de 50 marcas gaúchas, além de promover o lançamento das coleções Verão 2017-2018, o evento tem como objetivo integrar produção e varejo e mostrar as vantagens dos gaúchos comprarem produtos daqui do estado. Em 2016, o Rio Grande do Sul importou R$ 7,5 bilhões em confecções e a indústria têxtil gaúcha vendeu, no mesmo período, pouco menos de R$ 3 bilhões. E depois do intervalo, veja a previsão do tempo para amanhã no estado. E a tradição da gaita a ponto na música tradicional do Rio Grande do Sul. De internet, cotidiano acelerado e falta de tempo, certas atividades antigas ganham novos significados, como segurar livros nas mãos, percorrer estantes, pesquisar sobre cultura e história. Mas tem gente que não abre mão de manter esses hábitos do dia a dia. A Biblioteca Pública do Estado, que existe oficialmente desde o século XIX em Porto Alegre, faz parte da vida de muitas pessoas. O Panorama apresenta agora a primeira parte de uma série especial de reportagens que vai mostrar o acervo, as atividades, a relação do público com o espaço e o prédio, patrimônio histórico estadual e nacional. Uma esquina histórica. É ali na Riachuelo, com a General Câmara, que leitores e pesquisadores encontram-se com as palavras. Como o Paulo, que pelo menos 3 vezes por semana vem se inteirar das notícias, buscar novas leituras. É um hábito de anos. Ao mínimo 3 vezes por semana, como se fosse dia sim, dia não, né? Sempre que dá um tempinho, horário, eu que sou morador do centro, né? Então, eu sou habitué da biblioteca, né? Desde antes da reforma já frequentava. A Biblioteca Pública do Estado conta hoje com 8 mil sócios ativos. A relação deste espaço com o público é de longa data. Aliás, a história começa antes da própria construção do prédio no centro de Porto Alegre. A biblioteca é mais antiga, ela é de 1871, só que até ela ter este prédio próprio, ela passou por diferentes locais na cidade, né? Esteve dentro do Ateneu Rio Grandense, da Escola Normal, do Arquivo Público, enfim, até que o diretor da época, o Vitor Silva, idealizou este prédio, então, para ser a sede própria da Biblioteca Pública do Estado. Foi só em 1912 que o prédio começou a ser construído. E em 1916, os livros ganharam a nova casa. A inauguração do prédio foi acontecer apenas no centenário da Independência, em 1922, por Borges de Medeiros. Foi uma celebração, né? O prédio já tinha uma utilização desde 1916, mas essa inauguração foi por questões políticas, escolheu essa data, tá? Assim como se faz hoje, as inaugurações não necessariamente representam as conclusões, né? Mas sim algum ganho político. No início, o espaço era dividido por gênero. Homens ficavam no subsolo e mulheres no primeiro andar. A biblioteca era um ambiente elitista. O acervo era composto principalmente por obras em língua estrangeira. Isso numa época de alta taxa de analfabetismo. Nas fotos antigas, dá para ver que muita coisa mudou. As pinturas nas paredes, que tinham o objetivo de representar diferentes culturas, estão visíveis em poucos cômodos. E esse salão aqui a gente chama de mourisco por causa da inspiração dessa decoração, tá? Mourisco, então, seria essa cultura, tá? E esse estilo mais do sul da Europa, sob o domínio islâmico. Tá? Então, essa sala aqui tem bastante a ver com a Idade Média nesse sentido, tá? Lembrando, como eu disse, que cada decoração tem um sentido pedagógico de mostrar uma etapa da história humana. A ideia de retratar diferentes etapas da história vem do positivismo, corrente filosófica que, na época, influenciou a política e a construção de vários prédios. Os elementos estão por toda a parte, como, por exemplo, nos bustos da fachada, que representam homens importantes para diferentes áreas do saber: Dante, Shakespeare, Gutenberg. E ele tem o interesse assim, de ser pedagógico na sua decoração, né? O positivismo se caracteriza um pouco por isso. De certa maneira, enxergando a história como um ciclo de etapas, né? Onde se alcançaria, na época do Conte, o positivismo. Com exceção da sala mourisco e do salão egípcio, as outras peças da casa foram pintadas de cinza na década de 50, devido à influência do modernismo. Recuperar os desenhos originais das paredes é um plano futuro, mas requer recursos para a restauração. A estrutura e a fachada foram reformadas através de financiamento do projeto Monumenta e do BNDES. Nós precisaríamos ainda de mais 8 milhões, pelo menos, para fazer a climatização do prédio e dar uma sobrevida ao prédio, ao acervo, tratar melhor a questão da acessibilidade também, embora tenhamos um elevador, do restauro das colunas de mármore, das escadarias. Fora isso, que ainda nem se orçou, mas eu imagino que vai custar muito mais do que 9 milhões, talvez o dobro ou mais, o restauro da pintura mural. A Biblioteca Pública do Estado foi tombada como Patrimônio Histórico e Artístico do Estado em 1986 e do Brasil em 2000. Hoje conta com mais de 240 mil livros, 50 mil para empréstimo e os outros para consulta. No setor do Rio Grande do Sul, é possível pesquisar sobre história, geografia e literatura. O Sérgio queria saber mais sobre os primórdios da maçonaria no estado e por isso veio até a biblioteca, sua velha conhecida. A minha relação com a biblioteca já são de vários anos, né? Desde a minha juventude, onde a pesquisa toda era feita na biblioteca pública, né? Era muito difícil se ter enciclopédias em casa, né? Então, geralmente, todos os trabalhos escolares eram feitos na da biblioteca pública. Hoje eu venho mais por curiosidade, assim, alguma coisa, algum fato que me chame a atenção, histórico, e eu sei que aqui tem bastante informações que eu posso pesquisar, né? Mais sobre o passado, revoluções, né? Sobre a maçonaria, a parte histórica. No próximo episódio da série sobre a Biblioteca Pública do Estado, os livros raros que compõem o acervo e o trabalho de conservação e restauração das obras. E agora é hora de conferir a previsão do tempo para amanhã. O sol aparece em todas as regiões, como nós podemos ver aqui no nosso mapa. E por conta de uma massa de ar seco, não há previsão de chuva. Será mais um dia atípico de inverno, com temperaturas bem altas já pela manhã. Vamos ver então algumas mínimas e máximas para esta quinta-feira. Em Uruguaiana, mínima de 17 e máxima de 26 graus, que é a mesma máxima de Santa Maria. E aqui na capital, os termômetros podem chegar aos 27 graus. Voltamos a falar sobre as tradições do Estado. Um fole, palhetas e 2 caixas harmônicas de madeira. O acordeon é presença constante em festas tradicionalistas gaúchas. Paixão Côrtes diz que esse instrumento de origem alemã foi um divisor de águas na história da música do nosso Estado a partir da segunda metade do século XIX. O Estado já teve 20 fábricas do instrumento e a gaita foi referência mundial na preservação da cultura do Rio Grande do Sul, pois oficinas em Porto Alegre estimulam essa identidade através de aulas de gaita ponto. Atenção nos botões e ouvidos apurados. Para entrar no ritmo da gaita, tem que ter treino e muita paciência. No caso do Gabriel, o maior apoio vem de casa. E isso vem na influência do meu pai. Meu pai também adora muito a tradição gaúcha. E isso veio das minhas raízes. Meu avô também tocava violão, meus avós vêm do interior. Isso veio dessa influência e eu comecei a gostar muito do instrumento a partir do dia que meu pai, de aniversário, me deu uma gaitinha de brinquedo. Este outro Gabriel começou a tocar num projeto há 2 anos. Para ele, não tem mistério, basta tentar. Ela é uma gaita diferente daquela piano, né? Ela abre num botão, abre, é uma nota, e fecha outra nota. Por isso, às vezes, gaita de voz trocada, né? Gaita ponto, né? Os xanás tocam desde pequenos, mas foi na oficina de gaiteiros que o dom musical começou a ser refinado. O projeto existe há 7 anos e foi idealizado por um dos maiores gaiteiros do estado, o músico Renato Borghetti. A oficina, voltada para meninos e meninas entre 7 e 15 anos de idade, já formou mais de 500 jovens gaiteiros em diversas cidades gaúchas e também em Santa Catarina. De quebra, a gurizada ainda aproveita para aprender um pouco mais sobre a cultura gaúcha. Eles aprendem com a base dos ritmos, os ritmos gaúchos, né? São os ritmos gaúchos. E eles, muitos acabam aprendendo a cultura através desses ritmos, né? Acabam se interessando em conhecer gaiteiros e a própria cultura mesmo, assim. Em Porto Alegre, a oficina de gaiteiros ocorre de segunda a quarta-feira, no Sesc da Avenida Protásio Alves. As aulas são gratuitas e as inscrições devem ser feitas por e-mail. A gaita é fornecida pelo projeto e não é necessário conhecimento prévio do instrumento. Gostou? Pois fica aí uma amostra do que esses gaiteiros são capazes. E a dança é um dos elos mais fortes do tradicionalismo. Seja típica ou estilizada, como as que são feitas em shows, essa arte é motivo de admiração de gaúchos e turistas que vêm ao estado. E quem está lá no Parque Harmonia, onde todas as noites acontecem apresentações, é a repórter Dalva Bavaresco. Olá, Dalva, boa noite. Olá, Fernanda e ouvintes e telespectadores, boa noite. Eu falo aqui de uma churrascaria tradicional de Porto Alegre, que fica no Parque Harmonia e é muito frequentada por turistas. Aqui quase toda noite tem alguma apresentação artística típica do Rio Grande do Sul. E quem está fazendo essa apresentação específica aqui de dança pra gente é a Renata Ourique e o Edson Gaúcho. Boa noite, pessoal. Conta pra gente aí, Edson, qual foi a dança que vocês acabaram de apresentar? Nós dançamos o Tatu com Volta no Meio, que é uma dança regional aqui do Rio Grande do Sul. E a gente dança com muito carinho, né, para o nosso público. E essa é uma apresentação muito típica, né? Uma dança típica. Só que vocês também fazem releitura, certo? Exatamente. Nosso grupo é de projeção folclórica. Então a gente trabalha com uma releitura das danças folclóricas do nosso estado para apresentação aqui na casa. Edson, são 30 anos aí dançando e participando da companhia de dança Raízes de Sul América, né? Apresentando apresentação por todo o país. Direto, dançando direto, com muito amor, muito carinho, muita vontade, né? Porque o amor, a dança vem de dentro, a gente dança com muito carinho, aquela coisa que vem de dentro, né, do coração. Sempre contagia, né? Contagia também o público. Sim, o nosso retorno sempre é muito positivo, devido à animação e à expectativa, já que o público vem conhecer um pouquinho da nossa cultura. E tem também uma outra dança que é bem típica aqui do estado, que é o show de boiadeiras, isso mesmo? Isso mesmo, eu participei em 93, uma competição internacional de folclore artístico, né? Que eu fui com o show da boiadeira e tirei em primeiro lugar. 36 países, 7 mil participantes, eu trouxe para o Brasil, para o Rio Grande do Sul, primeiro lugar. Tem toda uma história aí. Antes de ser apresentada, usada para uma apresentação artística, era uma arma, era usada para caça também. Isso, os índios, né, da divisa aqui do Rio Grande do Sul, do Brasil, né? Eles usavam para caça, eles botavam lâminas nas pontas e caçavam para comer, né? E daí foi usado com malambo, que é o ritmo do grave do bombo com o agudo da boiadeira. Aí começaram a inventar o ritmo das danças, né? Do 6x8, do malambo, que é que deu o ritmo do chamamé, que deu o malambo, e aí deu a dança da boiadeira. Bom, o Edson, já combinei com ele aqui que ele vai fazer uma breve apresentação pra gente. E Renata, antes disso, só para encerrar, importância da dança pra cultura gaúcha. É toda a história que ela traz, é todo o conteúdo que isso traz para as famílias, para as pessoas que participam. E a dança, ela é aberta para público, crianças, jovens, adultos, né? Para todos os públicos, a importância da vivência, né? E do prazer que é a dança. Tá certo, então vamos ver o Edson, chamar ele aqui para fazer essa apresentação de boiadeiras. E assim a gente se despede, voltamos amanhã, Fernanda, mas deixo vocês com essa apresentação de boiadeiras. Uma boa noite. Você fica agora com o Debate TVE, que vai discutir a decisão do juiz Sérgio Moro em condenar o ex-presidente Lula a 9 anos e meio de prisão. O Panorama volta amanhã às 7h15. Uma ótima noite para você e até lá! Panorama Apoio Cultural Banrisul, o Grande Banco do Sul e Celulose Riograndense.